Vai. Me sit that in the sock. Santos, para a contemplação de Deus. São para a igreja de Vila Rica. Com quem é da fé não se brinca. Vá com Deus, padre. Quem vejo? Essa donzela não atende os homens lá na taverna de Vosmecê? Atender, atende. Mas de donzelice só tem as orelhas. Deixa passar, é problema de doença em família. Que vá. Mas não se esqueça de me agradecer na volta. O seu padre me desculpe, mas vai seguir viagem juntamente com a tentação. Há que se ver se termina a casta, hein? Sou Jacobino. Um aviso do contratador Felisberto Caldeira Brant. É caso de roubo de diamante. Fala de uma vez. Ah, o escravo Caetano confessou tudo. Ele diz que vendeu as pedras para um homem que carrega Santos. Seu padre! Diga! Forte!
diamantes. Pegue o padre! Segura! Senhora! Lazarenda! Ia fugir de mim com o padre! Por isso não tem diamante escondido nas partes! O padre também! Resiste até a bunda! Tira! Tira pra quê? Por favor! Nada. Falso padre. Padre dos demônios. Não! Só eu. Já foi. É assim que eu trato quem me trai. Quanto ao padreco, é melhor amarrar no cavalo e levar para o Capitão Mor. Vai servir de exemplo. Com o escravo do contratado Felisberto. Não sei, minha mãe. Mas se for que Deus tenha piedade desse homem, aqui no Tijuco roubar diamante merece mais punição que matar gente. Mas sei que nosso Senhor Jesus Cristo não vê com bons olhos quem trata assim um semelhante. Não é direito arrastar um branco pelas ruas como se fosse um bicho. E ainda mais sendo um frei. Pois é assim que se trata quem rouba diamantes do contratador Felisberto. Quanto a ser frei, juro que não é. Pois é que eu digo, seu padre. Frei não é não. Eles tentavam se escafeder com uma das minhas mulheres. Elisa? Em conversa de macho, Moeno mete a língua a Dona Maria Benguela. Mas era Elisa, sim, que agora deve estar tentando os diabinhos do inferno. O que acontece, Xavier? É Jacobino que botou as mãos num traficante de diamantes. Vai ser enforcado com certeza. Thank you.
Xavier vai buscar seu pai. Agora. Então esse é o traficante. Peguei com a boca na botija, senhor contratador. Carregava as pedras dentro de um centinho de baú. Qual o seu nome, desgraçado? Amadeu. Vasconcelos. Sabe qual é a sentença para contrabando de diamantes? Sim, senhor. Enforcamento ou degredo? Com perdão da palavra, senhor contratador. Degredo não é pena suficiente. É preciso ter firmeza. Já decidi. O prisioneiro será enforcado. Louvado seja Deus, o Josmecê chegou. Que desespero é esse, dona Micaela? Aconteceu uma desgraça, senhor meu marido. Josmecê viu quem é o traficante que foi preso na fronteira do Arraial? Eu soube do caso, mas nem atendeu seu chamado. Reconheci o traficante. É o noivo de sua filha, minha enteada Violante. Ele mesmo, o noivo que partiu há 6 anos em busca de fortuna nas lavras de ouro. O noivo que nunca voltou e que Violante espera ainda. Ah, mas você está inventando histórias. Isso nunca se deu com Violante. Dizem que toda madraça tem se um denteada, mas de voz me ser grande demais. Como pode inventar um conto desse que só serve para destruir o nome da minha filha? Faz-me-se só ver maldade onde existe preocupação. É ele. É o noivo de Violante que está preso. Ouve meu nome. É uma coisa tão triste que eu nem sei como lhe dizer. Pois fale. As histórias de Faz-me-se não me fazem moça. O capitão do Mato Jacobino prendeu um traficante na fronteira do Arraial. Trouxe o rapaz arrastado pelas ruas. Com certeza vai para a forca. Isso acontece sempre. Eu vi o rapaz. Troquei com ele um olhar. Reconheci, mesmo com o rosto todo sujo de sangue. É Amadeu, o noivo de Faz-me-se. O contrabando demais esteve no Tijuco, por certo, me procuraria. Sou sua noiva. É o mais doloroso que eu tenho a contar. Amadeu procurou por outra pessoa. Tentava fugir com Elisa, uma meretriz que recebia homens no Beco das Garrafas. É mentira! Limpe a boca para falar o nome do meu noivo. Me ofenda. Falei pro seu bem. Mas você terminou de serpente. Nunca gostou de mim porque sabe que não é nada diante do que foi minha mãe. Amadeu sempre me amou. Violante. Amadeu sempre me amou. Violante. Sempre me amou. Mas eu esperei. Eu não entendo por que Faz-me-se me trata dessa maneira se eu sempre quis ser sua amiga. Então vá. Veja com seus próprios olhos o prisioneiro e depois venha me dizer se eu estou errada. Amantilha.
queiram nos deixar a sós, por graça de Deus. Preciso ter um particular com esse senhor. O senhor também, meu pai, que fique somente a Mukawa. Já sabia que voltou para buscar uma filha de vida perdida. Uma filha de Komor. No lugar da moça honesta que sou. Eu fico com o coração cortado. Só de estar diante de vós, Mise. Me perdoe. Pensou em mim. Antes de cometer a tamanho ultraje. Eu sei que eu desapontei e muito a voz me ser. Mas eu sempre gostei dela, senhorinha Violante. Eu sempre amei Elisa, desde pequeno. Quando ela era pura e não tinha se perdido. Minha família que forçou o compromisso com Vosmecê. Por ser importante. Por ser filha do sargento Mor Cabral. Eu parti na ambição do ouro. Porque eu queria Elisa. Fazer chegar a notícia da minha morte. Para que Vosmecê não esperasse mais. Quando amar alguém dessa maneira, senhorinha Violante, vai entender o que digo. E olhe, eu não me arrependo. Nem um tico. Deus não quis me dar a felicidade de partir com ela. Mas eu não me importo. Um homem se mede é pela coragem de viver a própria vida. Ainda me ouvinte. Como tem coragem de falar do sentimento da outra enquanto estou aqui diante do senhor? Ferida. Que Deus o perdoe. Espera, filha. Eu me sinto tão ofendido quanto vós, Messi. Por mim, eu matava aquele desgraçado com minhas próprias mãos. Mas eu sofro com a sua dor. Se quiser, eu vou com vós, Messi, pedir clemência ao contratador Felisberto. Ele vai nos ouvir, eu sei. Afinal, ser sargento Mor não é pouca porcaria. Se Vosmecê pedir, ele muda a pena para Degredo e o rapaz ficar vivo. Senhor, meu marido, seu pai. Vosmecê vai ou não pedir clemência ao contratador? Clemência? Eu fui ultrajada e traída e ainda devo pedir pela vida desse homem. É o homem a quem um dia Vosmecê prometeu a mão. Merece um pingo de perdão, nem que seja em nome de um futuro que nunca vai ser. Eu lhe digo, dona Micaela, poupe-me de seus conselhos. Por mais que não me queira, dona Violante,
casei com seu pai. Ocupo sim o lugar de sua mãe. Tô perto de minha mãe. Eu não faça xiste, senhora, que não é ocasião para rir. Tô francamente no lugar de minha mãe. Eu a conheço, minha enteada. Sei que quando está fora de si, não, não mede palavras, não mede sentimentos, por isso perdoa pela rispidez. Reflita. Vai deixar o pobre rapaz ser enforcado por causa do seu orgulho. Pois me se falei no orgulho. Vamos ver como estou derrotada. O que será de mim agora? Estou passada da idade de casar. Eu nunca caí na boca do povo. Depois fui trocada por um negro. É só rancor. É só ódio que eu sinto nas suas palavras. Só rancor. É fácil falar dessa maneira, senhora. Mas quem sofreu um golpe fui eu. Deixe-me sozinha, pelo amor de Deus. Eu queria oferecer essas guloseimas às meninas. Como é que eu posso, senhor Martin? Senhoria Ana. Senhoria Isabel. E senhorinha das dores. É de seu gosto? Muito me agrada, Dom Martin. É muita gentileza de sua parte. Necessidade de se dar o desfrute, lançando olhares, amor, só podem lutar. Mas, minha mãe, vocês já estão quase noivos. Quase, minha filha, quase. O arraial todo não tem outro assunto. A senhorinha Violante ficou a vinavis. Tem pena dela, menina. 6 anos esperando por um noivo, sofreu uma desfeita dessas. Nunca mais há de arrumar marido. Que a tua mulher, a desonrada, foi prometida do rapaz antes dele noivar com Violante. Mas o pai do rapaz, que já é morto, na época fez com que ele desfizesse o compromisso que podia noivar com Violante. Então que a outra se perdeu com ela. Que horror. É um disparate.
Como uma mulher como essa pode andar no meio das honestas? Olha, olha, Jacobinho. Olha o que eu descobri pra você. Olha aquela escrava, que bonita. Pois me sei, tem o olho Maria Benguela. Quem será? Bem, que você podia comprar aquele escravo por mais me ajudar a atender os homens. Eu não entro da conta de tanto homem por dia. Agora que Elisa morreu. E é melhor você comprar uma escrava. Porque escrava não pode querer ir embora. Deve ser escrava de serviço doméstico, senão já tinha visto. Pensa bem, minha filha. Se vós me se pedir clemência diante de todo o povo, o contratador não poderá negar isso. E por ser vós me sei quem é, ele me deve isso. Eu tenho a obrigação de estar lá, ao lado do prisioneiro, e abençoá-lo. Eu vou para o patíbulo. Mas eu espero que Deus a ilumine, Dona Violante. Lembra-te do sofrimento de Jesus e que ele te receba. Em nome de Dom José I, rei de Portugal, e de todas as províncias ultramarinas, neste ano de graça de 1751, o réu Amadeu Vasconcelos é condenado à forca pelo crime de traficar diamantes. Fica também decidido que o corpo será esquartejado e permanecerá insepulto, sendo as partes atiradas nos caminhos além da fronteira do Distrito do Tijuco. Agora, Violante, mas você ainda pode pedir pela vida de seu noivo. Silva.